Olá, viajantes e leitores! Hoje eu vim aqui indicar um livro que eu acabei de finalizar e preciso contar mais para vocês. A Guerra que Salvou a Minha Vida, da Dark Side Books. Nessa história vamos ter dois protagonistas, a Ada e o Jamie. Eles são duas crianças e eles estão em meio a uma guerra. Eles vivem apenas com a mãe porque o pai já morreu. E Ada tem uma deficiência peculiar, ela nasceu com o pé torto. Isso faz com que a mãe odeie ela, porque ela não gosta de deficiente, ela tem muito preconceito, ela não tem vergonha de demonstrar isso. E ela não aceita nem que a Ada saia de casa. A Ada nunca conheceu o mundo real, vamos dizer assim. Ela conhece apenas o que ela enxerga da janela, que é o único lugar onde ela fica observando a vida. Nem no banheiro ela não vai, porque na comunidade deles o banheiro fica de fora de casa, não fica dentro de casa. Então, como ela não pode sair de casa, ela não usa nem o banheiro. Ela tem um balde onde ela faz as necessidades. É horrível. Além disso, a mãe, ela não gosta das crianças, né? Dá para reparar isso desde a primeira página. E qualquer coisa que elas falam que a mãe não se agrada, ela bate muito, principalmente na Ada, também por causa da deficiência. Então, eles apanham muito, ela apanha muito. E a única coisa que faz eles viverem assim com um pouquinho de esperança é os dois irmãos se gostarem muito. A Ada gosta muito do Jamie e ela faz de tudo para ele ser feliz. Quando ele começa a ir para a escola e tudo mais, é que ela começa a sentir um vazio, porque ela acaba começando a ficar sozinha em casa. No começo ela ainda ficava com o Jamie e isso deixava o coraçãozinho dela aquecido. Tudo começa a mudar quando eles precisam ir embora de casa. Na verdade, Londres está sendo evacuada. Estão levando as crianças para o interior por causa da guerra. Para proteger as crianças, eles estão mandando para famílias no interior. O Jamie, então, ele é chamado para ir embora. A Ada, a mãe, não deixa ela, porque ela não pode sair de casa, né? É claro. Mas a Ada faz um plano para ela fugir junto com o Jamie, porque ela não vai deixar o irmão sair sozinho. Ela ama muito o irmão. E ela vai fugir junto. Os dois fogem e acabam ficando aos cuidados de Susan. Ela é uma mulher um pouco vazia, porque há pouco tempo ela sofreu também uma perda, uma morte, então ela ainda está superando isso e ela acredita que não tem capacidade de cuidar de duas crianças pequenas. Então, no começo, é com bastante dificuldade essa convivência entre os três, mas tudo pode mudar e tudo isso a gente vê durante a história. Vamos sentir muito a forma como a evolução dos sentimentos de Ada vão acontecer. Afinal, ela nunca conviveu com pessoas e ela nunca soube trabalhar com os sentimentos dela, porque ela sempre só sentiu um sentimento, né? Porque ela vivia só apanhando e ficando em casa com a mãe. Ela vai descobrir como se sente a felicidade, como se sente a gratidão, como se sente a tristeza, tudo isso ela vai começar a sentir e a vivenciar junto com o seu irmão. A vida entrelaçada entre os três é aquela leitura que não dá para saber quem que vai ganhar mais com isso, porque as duas partes ganham, tanto as crianças como a Susan, que vai aprender a amar novamente também. A história é um mix de sentimentos, tanto com relação às crianças aprendendo todas as coisas, como em relação à guerra. Você vai rir e chorar e se desesperar em toda a história. E ainda tem um momento que a malvada da mãe deles vem buscar eles. Então, o que será que vai acontecer? Vocês têm que ler para descobrir. Uma coisa bem bacana também é que na história a gente tem outro personagem muito importante, que é um pônei que era da amiga da Susan que morreu. E ele está ali no ambiente e a Ada começa a gostar muito dele, tipo amor à primeira vista. E ela fica com aquele desejo de montar, de cavalgar, que nem se fosse um cavalo. Então essa paixão entre a Ada e os cavalos e o pônei vai ajudar muito nesse processo dela de cura para tudo que ela sofreu na vida. É uma leitura muito incrível, emocionalmente triste, com certeza, mas que ensina muito, principalmente que não devemos desistir, né? A superação de todas as partes é muito incrível. Eu simplesmente recomendo muito a leitura. Tem um segundo livro que a autora fez, que eu ainda não li, quero muito ler, que é A Guerra que Me Ensinou a Viver. Então, o que será que a autora, né, nos reservou para o segundo livro? Aliás, essa edição é maravilhosa.
Ela é toda cheia de detalhes, como todas da Dark Side, né? A gente a conhece. Então, ela tem muitos detalhezinhos, é muito bonita. As páginas dela, a diagramação é muito boa de ler e a escrita da autora é realmente muito fluida, muito leve, é muito fácil. Eu li em 2, 3 dias, o que para mim um livro assim dessa grossura é bem rápido, porque geralmente eu demoro uma semana para ler. Então a leitura é muito leve e você quer descobrir mais do que vai acontecer na história. Me contem se vocês já leram esse livro, se já leram o segundo, me contem o que acharam também, porque eu quero saber tudinho. Se você gostou dessa resenha, siga o canal para mais resenhas, para dicas de viagem, porque podemos viajar no mundo real e também nos livros. Até o próximo vídeo. Tchau!